Tá suave, mano, vai pra frente. Várias finais e hoje vai ser diferente. Entende, moleque, que eu chego rimando e agora você já até se rebaixa. E hoje eu ensino você a pensar fora da caixa. Porque a F19 rimando tá show. Ele é chapa quente pra suas ideias que é slow. É. Você entende que cê rime, cê é lock pra ideia de snow. Desse lock eu chego com snowboard. Cê vem com papo de batalha passada. Cê vai ver que agora a sua rima aqui na verdade é passada. Porque aqui me concentro e tô maduro. É o foco no presente, sempre mirando no futuro. Cê vai vendo que aqui o objetivo é cumprido. E cê vai ver que eu tenho versado cativo. E eu cativo o público com a minha ideia. Eu vou mostrar pra você que eu lidero essa alcateia. Lidera a alcateia, eu rimo até a sua. É melhor uma ideia passada do que uma ideia cru. Então fica tranquilo que você já vai até cair. Porque você não aguenta bolado quando eu chego fazendo free. Você serviu uma ideia bem passada. Só sabe que você não mandou bem nessa levada, parceiro. Eu não vim aqui ser exemplo da revista Veja. Então eu te sirvo na sua cabeça a bandeja. Não veio seu exemplo, ainda bem que você sabe. Porque você tá ligado, eu te coloco no lugar que você cabe. Você entende, chapa? Pode ser até feijão. Lugar que você cabe e hoje é daqui direto pro caixão. E pro caixão, puta que pariu. Sabe que mais que impossível que clichê, isso é impossível aí. Até travei, mas já voltei sem enrolar. E cê sabe que nessa levada eu vou te matar. Caralho, mano. Matou com a voz e matou com o tiro. Terminou, volta, vejam na voz. Que tiro foi esse? Mata ele, viado. Que tiro foi esse? E mata ele, né? Mata ele. Cheguei nessa levada e eu mostro o conteúdo. Cê sabe que nessa rima não iludo e nem alugo. Porque cê vai ver que aqui não sai o puto. O pequeno dá um tiro e aqui na frente eu executo. Pelo no meu mic, é só strike. Cê vai ver que moleque não tá aqui por hype e nem por like. Multisilabe que você não acompanha. Cê vai vendo que pra mim ganha nem fazendo artimanha. Artimanha, cala a boca, cê se cala. Ele dá o tiro e te ensina como manusear a arma. Porque cê não sabe, você é recruta. Você até tenta, mas você cai nessa luta. Porque você sabe que eu lamento, até tento. Pra você hoje eu até sou sargento. É sargento exército, cê sabe, tá ligado. Mas você nunca manda bem no versado. Não sabe, mano, você é arma, entende na sessão. Você sabe, mano, é bem, só que não tem munição. Por isso que no rap seu espírito é opaco. E na minha frente eu só vejo um MC muito fraco. Vê um MC fraco, cê é opaco. Nessa fita aqui eu me destaco. Porque do que cê fala é só caô. Eu vim do exército e pra me ganhar sua chance acabou. Não acabou não, eu te trago a resposta. Você vai ver que você não gosta dessa proposta. Aê parceiro, aqui eu chego sem caô. Cê exército, mas sabe que a atividade não exercitou. Exercitou atividade. O que você fala, chapa, que não tem a qualidade. Entende, chapa, esse é o critério pra batalha. Eu não exercito nada, somente o meu cérebro. Vocês ouviram, vocês sabem como é que funciona. Pela ordem, barulho para Feijão. Uou! Barulho para F19. Uou! Feijão está na próxima.